Então, né? Bom, bom É, dia. beleza. Nós damos hoje sequência ao workshop Bases Neurais da Cognição Social com o Grupo Kiron. O Grupo Kiron de pesquisa é coordenado pelo professor Adriano Brito. E, neste momento, compõem a mesa a Heloísa Algaier e o Julian Dutra, que será o moderador. E eles vão falar sobre empatia, bases neurais e discutir, enfim, depois nós podemos então discutir em conjunto. O grupo do Adriano dialoga com o grupo Social Brains, que eu coordeno, e nós todos estamos engajados em desenhar experimentos para o Laboratório de Filosofia Experimental e Estudo da Cognição aqui da filosofia Unicinos e das ciências humanas na Unicinos, que agora faz parte da Escola de Humanidades nessa universidade. Então, bom trabalho a todos. Então, bom dia a todos. Eu sou o Júlio. Eu vou coordenar essa sessão pela manhã do workshop. Nós teremos a apresentação do professor Adriano e da Heloísa. A apresentação do professor Adriano se chama Conectando Valores e Normas da Preferência. E a da Heloísa se chama Empatia e as Suas Bases Neuronais. Nós devemos ir até umas 10h30, né? Então, 11h30, 11h30, perdão, 11h30. Depois nós temos um tempo de debate de isso. uma hora até meio-dia e meia. Então, vou passar a palavra a vocês e depois eu ajudo a coordenar as perguntas. Bom dia a todos. Então, me chamo Heloísa Algaier. Eu vou falar um pouco sobre a empatia e as suas bases neuronais. Como eu não trabalho com isso na prática, propriamente dita, mas são vários artigos, uma forma de fazer um tipo de revisão. Então, introduzindo, que eu vou apresentar, a empatia humana baseia-se na capacidade de compartilhar as emoções, bem como a capacidade de compreender os pensamentos do outro, os desejos e os sentimentos. As evidências recentes sugerem uma dissociação entre a empatia cognitiva e a emocional. Isso foi visto principalmente em doenças psiquiátricas como o autismo e o transtorno de personalidade. A empatia emocional é aquela então responsável pelo contágio emocional, pela capacidade de reconhecimento das emoções do outro e principalmente o compartilhamento da dor. E a empatia cognitiva é a capacidade de tomada de papel cognitivo ou a capacidade de se engajar nesse processo cognitivo, de adoção de um outro ponto de vista psicológico com base no outro indivíduo. Parece provável, então, que cada componente na rede de empatia está associada com as funções distintas que compreendem a resposta dessa empatia. E para caracterizar plenamente a rede de empatia, é necessário identificar os papéis de cada região do cérebro que contribuem para os processos que vão suportar esses dois sistemas, não sendo somente isso, mas também influenciam diretamente nos estudos sociobiológicos e de agrupamento dos seres vivos. Então, as duas respostas de empatia, que são a empatia emocional e a empatia cognitiva, que vão gerar, então, essa única empatia, elas são divididas em dois processos. O primeiro, que vai compor, então, essa empatia emocional, é composta pelo contágio emocional, pelo reconhecimento de emoções e pela divisão de dor. Esses três processos, eles são divididos da seguinte forma em mecanismos do cérebro. A parte de simulação é realizada, então, pelo giro frontal inferior, assim como o lóbulo parietal inferior. A parte de sentimento de dor é composto pela ínsula e pelo córtex cingulado anterior. E na parte de empatia cognitiva, que afeta diretamente a afetividade mental e a cognição, é a self-other, que eu traduzi como eu e o outro. Ela é composta pelo córtex pré-frontal ventromedial, pela junção temporoparietal,
pelo lobo temporal medial e pelo córtex pré-frontal medial, é composta a memória autobiográfica. Nessa tabela tem uma comparação entre a empatia emocional e a empatia cognitiva e onde elas surgem nos indivíduos, sendo que a empatia emocional ela vai surgir nos filhotes, né, nos infantes, no ser humano, e nos seres humanos vão surgir, a empatia cognitiva só vai surgir nos adolescentes. O neurotransmissor, então, o mecanismo neurotransmissor de cada um, da empatia emocional é a ocitocina e da empatia cognitiva é a dopamina. A empatia emocional, então, ela é composta pelo lóbulo parietal inferior, tendo uma grande importância os neurônios espelhos e fica nessa região do cérebro. E o sistema básico de contágio emocional, ele vai servir como base para a nossa capacidade de empatia emocional e, segundo DeVoe e Preston, a hipótese de percepção-ação, a percepção de um comportamento por outro indivíduo ativa uma representação própria para o comportamento e leva essa representação, que é compartilhada com as áreas motoras do cérebro, onde as respostas são elaboradas e executadas, sendo que DeVoe, ele é um primatólogo e ele trabalha principalmente com o comportamento desses indivíduos. O sistema de neurônios espelhos, então, é que essa hipótese é que a percepção-ação é reforçada pela descoberta desses neurônios espelhos, e dadas as suas propriedades de observação e execução, sugeriu-se que o sistema de neurônios espelho é particularmente bem adaptado para fornecer um mecanismo adequado para empatia motor, imitação e contágio emocional, não sendo o único responsável, mas ele auxiliou muito para essas hipóteses que vinham surgindo até então. A existência de neurônios espelhos relacionado com as expressões faciais e emocionais no giro frontal inferior humano sugere que os humanos podem usar o sistema de neurônios espelho para converter essas expressões faciais, então, em observadas em um padrão de atividade neural que seria adequado para a produção das expressões faciais semelhantes e fornecem a base neural para o contágio emocional. Recentemente, têm sido relatadas lesões que envolvem o giro frontal inferior, particularmente na área BA44, e elas vão estar associadas com prejuízo do contágio emocional e os déficits em reconhecimento dessas emoções, enquanto as lesões no córtex pré-frontal, ventromedial, prejudicam a empatia cognitiva. Foi feito esse diagnóstico por lesões em diferentes áreas. Sugerindo, então, que o giro frontal inferior não participa somente das tarefas que envolvem a empatia emocional, mas também é necessário para o funcionamento. Ele não é só um coadjuvante nesse histórico. A empatia para a dor, ela ocorre no córtex cingulado anterior, que é a nossa região arrochada, e na ínsula anterior, que é nessa área amarelada. Especificamente, uma rede, incluindo o córtex cingulado anterior e a ínsula anterior, foi relatada para responder aos dois sentidos, a dor observada, e a ativação no córtex cingulado anterior e isolamento foi encontrado igualmente para correlacionar os julgamentos dos participantes da gravidade subjetiva da dor experimentada por outras pessoas na base da outra e a expressão da dor facial, o reconhecimento da dor no outro. Então, isso indica que a empatia com as pessoas com dor está associada com a atividade hemodinâmica no cérebro, que é semelhante à atividade que ocorre quando as pessoas sentem realmente a dor, de quando elas observam alguém sentindo dor. Então, a região que é ativada é a mesma. Para concluir, a empatia emocional aparece para a geração de correspondente, para o alvo. A resposta emocional, por exemplo, o isolamento de dor partilhada, e a representação da atividade motora correspondente referente a essa emoção. A empatia cognitiva
Ela ocorre principalmente no córtex pré-frontal, ventromedial e no córtex pré-frontal dorsomedial, são as áreas verde e marrom. Sendo que a empatia cognitiva, então, embora o contágio emocional parece ser o denominador comum de todas as formas de empatia, é dessa forma que a gente pode classificar o que é empatia. Algumas formas complexas de empatia envolvem a capacidade de criar uma teoria sobre o estado mental do outro e cognitivamente assumir a perspectiva dos outros relacionada à capacidade de compreender a perspectiva psicológica do outro, não sendo só uma mera relação mecânica. O self-other, então, embora a distinção eu-outro, é também necessária para a empatia, afigura-se que durante os processos de nível mais elevado, baseados em inferência, uma rede que envolve o córtex pré-frontal, ventromedial, em alguns casos mediada, em que a junção temporoparietal é responsável pelas representações partilhadas de si e do outro. A memória autobiográfica, então, vai ser a nossa capacidade de recordar o conhecimento do nosso passado. Tem sido demonstrado que envolve uma ampla rede cerebral, incorporando os lobos medial temporal e o córtex pré-frontal medial. E os dados acumulados sugerem que a autoprojeção, lembrando-se do passado, e as habilidades de mentalização são baseadas nas redes cerebrais centrais, sugerindo que esses processos compartilham mecanismos que serão análogos. Algumas conclusões, então, esses dois sistemas, eles vão funcionar de forma independente, porém é possível que também eles interajam em alguns momentos, porque o sistema de neurônios do espelho parece ser um sistema mais básico, então pode-se deduzir que a ativação deste sistema pode ser um pré-requisito para a cognição. Segundo, então, Van Overall e Bettens, eles propõem que o sistema de neurônios de espelho e a rede de mentalização raramente vão estar simultaneamente ativas. É possível que o sistema de neurônios de espelho forneça uma entrada rápida e intuitiva ao sistema de mentalização, então ele vai servir como um gatilho. E o autor sugere também que a junção temporoparietal é o mais provável candidato para uma área de mentalização que interage com o sistema de neurônios de espelho, devido à sua proximidade com o lobo parietal inferior. Cito então o Shannon: os estudos futuros podem se concentrar nas interações entre esses sistemas e as diferentes condições que possam ativar a ativação de cada um deles, principalmente em diferentes relações sociais, por isso é tão importante a sociobiologia para se fazer esse tipo de estudo com relação ao afeto. Diferentes variáveis, tal como o nível das emoções envolvidas, as experiências passadas de empatia, sexo, relacionamento com o protagonista e a semelhança percebida entre o indivíduo e o protagonista vão ativar diferencialmente o sistema emocional e o sistema cognitivo. Então, é de suma importância colocar esses indivíduos em um número maior possível de situações para ver de que forma essas partes do cérebro vão ser ativadas. Essas são as referências. Obrigada pela atenção. Bom dia a todos, muito obrigado pela presença e nos assistir. Eu vou falar sobre essa conexão entre valores e normas e tem a ver com o nosso trabalho no Kiron, que
na linha da ética e uma tentativa de naturalizar a ética. Então, o que isso significa vai ficar mais claro à medida que eu faça essa primeira exposição. Mas é importante ter uma segunda, hoje à tarde, que eu vou tratar sobre o tema da responsabilidade, etc. Mas isso aqui é propedêutico com aquela conversa da tarde. E tenho a impressão que pode resumir bem o estado da arte da discussão que nós estamos fazendo no Futuro, no qual, então, como eu disse, nos últimos anos nós tentamos fazer uma naturalização do que seria a ética. E um dos grandes problemas disso é entender valor. Então, eu vou começar com uma observação a respeito disso, e a colocação da Luísa vem bem a calhar para a gente entender onde é que a filosofia pode colocar o dedo nessa questão. Então, eu começo com a citação da Sofia, que diz o seguinte: para alguns filósofos, não é essencial em nossa descrição da natureza humana contar a história de qual foi sua evolução biológica. Porém, é essencial mostrar de que forma nós humanos nos mantemos no reino das razões, que é o reino do significado. Um desses filósofos, por exemplo, é o McDowell. Eu quero juntar esta observação com uma distinção que foi feita recentemente. O Flávio Kapczynski usou essa diferença entre dois tipos de cérebro e que vem bem a calhar com essa citação que a Sofia faz. Ele diz, ou dois tipos de mente, né? A mente molhada e a mente seca. Nós tivemos ontem uma série de intervenções falando sobre a mente molhada. O que é a mente molhada? É cheia de líquido, é o cérebro, é o que se passa ali dentro. Bom, mas tem uma outra dimensão, que é essa dimensão que seria uma mente seca. O que é a mente seca? Aquilo que passa fora do cérebro, que está acontecendo nas nossas interações. Eu achei a distinção importante, interessante, e conectada com aquilo que a Sofia disse anteriormente, faz sentido. Parece, então, que alguns filósofos, e talvez a maior parte dos filósofos, talvez não com certeza, julguem que a tarefa da filosofia é, aí não sem razão, falar sobre a mente seca e não sobre a mente molhada. Mas o status que esses filósofos vão dar à mente seca é que é o ponto de discussão e que gera todo um problema que é um problema filosófico, mas que nós veremos também tem consequências para aplicações práticas. Nós vamos ver isso, sobretudo, nessa parte da tarde, em que eu vou tratar um pouquinho sobre responsabilidade e aí são consequências no plano do penal, né, da punição legal de atores. Bom, quando a gente fala em mente seca, ou quando a gente fala em valores, nós temos que pensar na mente seca. Porque valores não podem ser encontrados no cérebro molhado. Não dá para ver esses valores lá. Fazem parte de alguma realidade. A gente compreende o que são valores mais intuitivamente do que realmente, mas com certeza nós não entendemos que valores sejam alguma coisa que a gente possa localizar, ver e mostrar esses valores. Então, há um problema persistente com valores, onde é que eles estão, se eles estão ou não na natureza. Se nós queremos naturalizar a moral, é muito importante você fazer a conexão entre os valores e a natureza, de algum modo. Só que essa conexão não é uma conexão direta. E ele é um problema enorme, porque à medida que ela não é uma conexão direta, a tendência de criar uma segunda natureza é muito grande. E eu vou mostrar, a partir de uma discussão com dois autores, mas é muito rápido, um é a Patricia Churchland e o outro é o Charles Taylor, comentando justamente o autor que a Sofia mencionou naquela citação que eu apresentei, que é o McDowell. A Churchland tem um otimismo com respeito à possibilidade de naturalização dos valores. Um otimismo que talvez seja excessivo, mas é iluminador no que tange à tarefa de naturalizar a moral. Então ela diz aqui, a partir dos dados, dos experimentos, da história evolutiva, etc., e ela é taxativa, nós podemos agora, com sentido, a nos aproximar das questões relativas a de onde é que vêm os valores. Então, ela é otimista no sentido de que poderia haver uma naturalização dos valores
no sentido do reducionismo. Nós podemos, a partir da descrição do que nós somos, né, as várias ciências dão essas descrições, nós podemos agora entender o que são os valores. Isso é iluminador para uma perspectiva naturalista, mas talvez seja otimista demais. Tá? Bom, vamos contrapor isso exatamente à perspectiva do McDowell, agora abordada desde do Charles Taylor, que é um comunitarista, um filósofo que vem de uma tradição analítica, mas conjuga essa tradição com uma tradição também hermenêutica, e comenta o McDowell e diz o seguinte, eu não vou ler tudo isso aqui, simplesmente explicar para vocês o que está colocado. Que uma das maneiras de fazer sentido, de naturalizar o homem, né, era exatamente explicar todos os nossos processos de deliberação no que ele chama de um mundo pós-galileano. Significa explicar todos os processos de decisão com base em relações causais. Tá? E ele diz que é exatamente isso que a ciência não consegue fazer. Então, quando a gente se depara com a ciência, ela não conseguiu fazer isso. Ele diz, pode ser que aconteça lá em 2200, mas agora isso não é o caso. Isso não é o caso, nós não podemos reduzir a explicação do que sejam valores ou do que sejam os processos de deliberação baseados em valores a descrições científicas. E com isso ele faz eco ao McDowell e propõe o seguinte, existe uma segunda natureza. Então aquilo que, na formulação do Flávio, né, puxa para a ciência, então ele diz o cérebro molhado, ou a mente molhada e a mente seca, aqui, desde uma perspectiva filosófica, nós estamos falando de uma natureza, a natureza descrita em termos galileanos, e uma segunda natureza. Essa segunda natureza é a natureza que é propriamente a natureza humana, na qual nós habitamos, e que é diferente daquela que habitam, na verdade, é única para nós, só nós temos acesso a ela, é diferente do que todos os outros animais. Bom, se essa perspectiva vinga, a naturalização se torna impossível, porque nós temos que, quando a gente começa a pensar numa segunda natureza, o preço metafísico disso é muito alto. No entanto, ele pode ter um ponto importante contra Churchland, que de fato, o projeto de explicar os processos deliberativos a partir da ciência, estritamente falando, não é uma promissória que foi resgatada ainda pela ciência. Então, nós temos duas perspectivas, uma talvez muito otimista e uma outra que aponta talvez para uma perspectiva menos naturalizável e, portanto, problemática para um projeto como o que a gente tem levado no grupo. E o grande problema aqui é o problema de explicar, em termos meramente naturalistas, a normatividade. Quer dizer, como é que valores, essas coisas que são inefáveis, né, determinam a nossa vida e o nosso comportamento, interfere no nosso processo de tomada de decisões. Né? E explicar tudo isso em um sentido que seja naturalista, que não recorra à ideia de uma segunda natureza. Essa segunda natureza, em termos filosóficos, ela tem o nome de culturalismo. Então, aqui é uma disputa entre o culturalismo, tá, que é um tipo de explicação da sociedade humana e da nossa vida a partir da cultura, a cultura como alguma coisa que é única no ser humano, né, e cuja redução aos processos, à nossa constituição natural é impossível, então daí a ideia de um culturalismo, versus um tipo de materialismo moral, né, também é uma característica metafísica de um naturalismo moral. Então esse é mais ou menos o desafio. Se nós temos que explicar, ou pontos como tarefa, explicar a normatividade nesses termos, nós temos que fazer uma conexão importante, deve ter uma maneira de conectar valores com o modo como nós agimos em geral e como nós agimos moralmente em particular. Então, essa conexão tem que ser feita. Bom, há aqui um problema, e aqui eu quero colocar um problema e um começo de solução desse problema. A dificuldade de fazer essa explicação está, a meu ver, eu venho elaborando há algum tempo, numa confusão entre duas teorias que são muito conectadas e que, desde a perspectiva da ética, ou da teoria ética, sobretudo por causa da influência de filósofos como Immanuel Kant,
é muito difícil de separar. Mas se nós não separarmos, nós não conseguimos fazer a naturalização. Então, o resto dessa exposição é, em parte, tentando mostrar uma inversão na prioridade que é dada à teoria do valor com respeito à teoria da ação. É preciso priorizar a teoria da ação. Mas é preciso priorizar a teoria da ação, dando algum lugar para a existência nessa teoria da ação de valores. Uma teoria da ação, para vocês entenderem um exemplo muito claro, é tudo aquilo que se fala sobre a mente molhada tem a ver com teoria da ação, em termos de descrição. Porque tudo ali está descrevendo quais são os processos causais que levam a algum tipo de comportamento. Né? Seja um comportamento que a gente chama normal, aí já é valor, ou desviante, não normal, que também é uma avaliação que nós fazemos sobre o tipo de comportamento. Mas essa avaliação não é resultado da descrição, é uma avaliação que se faz. Só que a descrição é a teoria da ação, como é que se processa, como é que a nossa ação acontece. Então, esses processos que a Heloísa, por exemplo, descreveu, fazem parte de uma descrição do modo como nós, como funciona o nosso cérebro e como daí resulta uma certa ação. Bom, a tese aqui é que essas duas teorias estão muito relacionadas, mas precisam ser, de algum modo, didaticamente separadas. E uma prioridade entre elas tem que ser invertida. A prioridade que é dada na filosofia não é só por esse autor, porque esse autor vem, entra numa tradição, mas ele é um autor paradigmático para a discussão contemporânea, então, e o modo como ele formulou a sua teoria levou ao paroxismo esta a teoria do valor. Então, ele é um autor por excelência para a gente entender o que é uma teoria do valor e como ela é considerada hoje. E a alternativa que ele diz é a seguinte: ele tem uma teoria do valor que é muito forte, ele não é ingênuo com respeito à ação humana, como é que os homens de fato agem, mas ele não estava preocupado com isso, porque a tônica do Kant é o valor. É definir o que é o valor e nos dar uma regra para nos guiarmos pelo valor. Mas tudo isso tem uma consequência dramática. Como ele está preocupado com o valor, ele não tem o problema que os naturalistas têm de enfrentar a chamada falácia naturalista, que é passar da descrição de alguma coisa para a prescrição, para a norma, né? E guarnecer essa norma com alguma validade para que ela possa, então, vigir entre o grupo. E ele pode muito elegantemente passar do... Eu inverti a falácia naturalista, né, porque ela também é um problema. Não é para ele, aparentemente, mas ele vai mostrar que ela é, porque ela tem pressupostos metafísicos que a gente não precisa comprar, e eu particularmente não estou interessado em comprar. O Kant passa não do é para o deve, mas o Kant faz exatamente o oposto. Ele passa do deve para o é. Por que o valor? Por que nós devemos fazer isso? Tem que ser no mundo, tem que acontecer, tem que poder ter espaço para coisas dessa e dessa natureza. Tá? Que eu não posso descobrir, senão porque eu tenho uma teoria do valor como essa. Eu não posso descobrir porque no mundo eu nunca poderia fazer a experiência disso que é necessário para que esse valor exista. Vou explicar um pouquinho melhor isso a seguir. Então, ele faz uma inversão da falácia naturalista e ninguém se preocupou em dizer: ah, mas Kant, você passa do deve ao é, assim, sem mais nem menos, e ninguém considera isso uma falácia. Mas, não vamos entrar aqui no método que seja falácia, mas os naturalistas são todos confrontados com a tal da falácia da passagem do é ao deve. O que diz o Kant? O bem é a fonte de toda a bondade, né? O bem é aquilo que aquilo que é produzido por uma vontade racional, e uma vontade racional é uma vontade boa, né? E uma vontade racional é aquela que tem como motivo o dever. Então, o que é uma ação boa? É aquela que é produzida pelo motivo do dever. A qualidade moral da ação está definida por um tipo de motivação para a ação que é condição sine qua non para o valor dessa ação.
Bom, por que essa ação só tem valor se o motivo for esse? O motivo tem que ser possível. Essa é a injeção. Por que a ação só pode haver uma ação boa, em sentido pleno, se essa ação for motivada por um motivo ligado ao dever? Então, tem que ser possível esse motivo. Se esse motivo não fosse possível, não haveria uma ação boa, né, em sentido estrito, então nós não teríamos com que lidar. Perceberam? Essa é a inversão. Por que se deve fazer isso? Então, o mundo, no mundo tem que ser possível um tipo de motivo. Que motivo ele está procurando? Um motivo que alimente, que possa afetar uma razão, uma vontade racional. Portanto, deve haver no mundo uma vontade racional, e essa vontade racional, corolário para ela, tem que ser livre. Se ela não for livre, ela não pode ser determinada por esse motivo, que é um motivo racional, etc. Perceberam? Então, aí nós temos a inversão, se faz a passagem, todo mundo aceita maravilhosamente bem, né? A falácia não naturalista, a falácia do dever, é a falácia inversa. Né? E aí é o que ele necessita de liberdade para isso, etc. Então, essa é a alternativa kantiana. Como nós então não podemos experimentar a liberdade, ninguém pode fazer a experiência, não existe possibilidade de fazer uma experiência para provar a liberdade, porque toda a experiência está baseada exatamente naquele tipo de mundo galileano. Então, ele tem que considerar uma segunda natureza aqueles filósofos todos que são mais culturalistas, em alguma medida tem que comprar a ideia de liberdade, tem que comprar a ideia de uma segunda natureza. Nós somos animais, mas temos lá uma segunda natureza. Então, é o que eu tinha dito, o foco está no valor, não está na ação, a ação é secundária. Bom, tem uma alternativa que faz exatamente o oposto, que é a alternativa de Hume. O que ele faz? O Hume tem muita consciência, era um psicólogo avant-la-lettre, não tinha psicologia ao tempo do Hume, e ele tem uma teoria da ação que é forte, mas ele tem uma fraca teoria do valor. O Kant foi um leitor atento do texto do Hume, foi um sujeito que o provocou, então ele conhecia a teoria hilmiana, e nesse ele tem um ponto contra Hume, ou um ponto em favor de si, da sua teoria, né, contra a teoria do Hume, que é a fragilidade da teoria do Hume com respeito ao valor. De fato, Hume não tem como explicar isso, mas é iluminadora a posição do Hume respeito à teoria da ação. Uma perspectiva naturalista é uma perspectiva hilmiana, mas tem que dar conta do valor. Então vamos ver um pouquinho o que ele faz. Ele diz o seguinte, que nós agimos a partir de paixões, então isso é completamente adaptado à descrição galileana, né? É causal, nós podemos incrementar essa coisa das paixões com toda a descrição que nós temos hoje à disposição. E a teoria do valor dele é o seguinte: bom é aquilo que é útil, e útil é aquilo que nos agrada. E nós, há uma certa circularidade, não precisamos discutir isso, né? O paradoxo dos Tostines é útil porque agrada, ou agrada porque é útil. Na verdade, essas coisas, esse paradoxo desaparece, porque quando a gente podemos colocar nessa teoria, e devemos colocar nessa teoria, a teoria da evolução, porque aí se vamos explicando por que é que foi selecionado certos tipos de preferências. Mas isso é uma outra história. Então é um aparente paradoxo. Eu não quero me focar nesse paradoxo, mas dizer o seguinte, que a teoria do valor do Hume está baseada na apreciação subjetiva da utilidade e do prazer provocado por essa utilidade e vice-versa. Né? Então, aqui há um problema agora, que é o problema dessa passagem do é ao deve. Porque se essa ação é boa, porque a gente avalia como boa, a pergunta é, por que o agente X avalia como boa? Por que o agente Y deveria avaliar também como boa? Então, o problema da normatividade é sair da subjetividade da apreciação do valor, que parece um valor estético, e de fato o Hume liga, tem uma conexão entre moral e gosto. Eu gosto disso. Bom, mas porque você gosta disso não significa que eu deva gostar disso. Mas moral tem exatamente a ver com isso. Não tem a ver com apreciação estética, mas tem a ver com eu exigir que você goste do que eu gosto.
Então, esse é o problema da normatividade que está colocada ali, e para o qual não há muita solução no viés naturalista ainda. Quer dizer, eu acho que isso é uma questão ainda em aberto, e é interessante. Bom, alguns pressupostos, eu não posso me ater a isso, mas eu acho que é muito importante manter a distinção entre fato e valor. Então, fazer colapsar essa distinção não ajuda a resolver o problema, e isso é uma das dificuldades que a Churchland tem. Eu acho que a Churchland faz colapsar esses dois níveis, e isso cria um problema. Ela fica em uma posição ingênua, não dá conta de uma peculiaridade que é nossa, de realmente nos guiarmos por valores. Então, aqui é de novo essa posição. Não acho que a gente possa reduzir os juízos de valores a juízos assertivos sobre o mundo, e, portanto, não tem muito sentido dizer que os juízos de valores são verdadeiros ou falsos. Verdadeiros ou falsos são juízos assertivos sobre o mundo, não juízos de valores. Isso tem uma consequência importante, porque eu não preciso defender nenhuma posição realista, né, com respeito à moral, porque existem fatos morais. E não preciso defender nenhuma teoria da verdade sobre proposições morais, e, portanto, não preciso adotar também nenhum relativismo, porque se essas proposições são dependentes da avaliação subjetiva, né, e essa avaliação subjetiva é sincera, nós teríamos tantas verdades quantas fossem ou forem as avaliações subjetivas. Isso seria um certo relativismo que, por exemplo, Jesse Prince aceita. Eu vou fazer agora algumas versões dessa falácia, desse problema. Então, entre é e deve há as dificuldades que eu mencionei, e se a gente pensa agora entre é e é bom, né, qual é a dificuldade dessa passagem? Nenhuma, desde que você não queira que o bom seja exigível de todos. No momento em que você quer isso, há um problema nessa passagem. Porque essa passagem ela é explicada descritivamente a partir da preferência do sujeito. Mas e daí? E da minha preferência, como é que se segue a preferência exigível de todos? A mesma coisa acontece em termos de valores. Do é ao valor, quer dizer, essa redução de um valor àquilo que é descrito na natureza, nós enfrentamos um problema da subjetividade desses valores. Se eles estão ligados à minha preferência, àquilo que é bom para mim, porque me agrada, de novo, esse valor não é exigível. Isso não é exigível, não tem a característica que nós damos aos valores morais. Então, também é problemático. O que é simplesmente mutatis mutandis, repassado ao problema da norma. Mas tem uma passagem que não é problemática, que é a passagem entre aquilo que é e a ação. Todas as descrições que nós vimos nas exposições mais ligadas à neurociência mostram como é essa data. Exatamente isso, aquilo que está acontecendo no nosso cérebro, como é que a pessoa tomou essa decisão, por que ela tomou uma má decisão, etc, etc, etc. O problema com isso daqui é justamente que ele não nos dá muitas pistas sobre o que deve ser. Todas essas descrições não dizem nada sobre o que deve ser, embora aqui ou ali tangencia-se esse nível valorativo. Né? E isso talvez fique mais claro na exposição da tarde sobre responsabilidade. Bom, então aqui simplesmente a reposição disso que eu tinha dito, né, entre as passagens e como é que a pessoa, como é que nós lidamos com isso, que é útil é subjetivo, etc. Né? Bom, então, o problema é, da natureza, o que diz o Taylor sobre o McDowell? Novamente, aquele ponto levantado no início, ele diz o seguinte, né? O problema, o difícil, complicado, na verdade, ele está discutindo sobre a redução, é que esta ideia, né, não parece ser, a ideia de uma liberdade não parece ser alguma coisa real. Né? Pertencer a este mundo. E
todas essas afirmações que tendem a ser mais naturalistas, elas parecem ser externas ao mundo ético. Isso é, elas não parecem se mover dentro do escopo da reflexão e deliberação propriamente éticas. Né? E, portanto, isso parece ser colocações que são válidas, mas que não são suficientes para explicar o mundo. Bom, o que nós trata aqui, do que se trata, então, é de tentar reconciliar a descrição, a fenomenologia dos processos deliberativos. Essa fenomenologia é apresentada pelas ciências, pela psicologia, pelas ciências cognitivas, pela neurociência, pelo que vocês quiserem, com um tipo de ontologia. Quem é que pode fazer essa ontologia? Essas ciências não podem fazer essa ontologia. Quer dizer, essa conexão só pode ser feita pela filosofia. E isso tem uma consequência interessante, que é iluminar um pouco os resultados que essas ciências apresentam. Iluminá-las no sentido de como é que nós compreendemos a nossa própria natureza, a natureza humana. Né? Voltando ao começo, nossa natureza é vista tradicionalmente como uma natureza dupla. Nós somos animais, mas nós somos alguma coisa que é diferente dos animais. Então, há uma recusa do animalismo. Eu acho que a boa pergunta, nós estamos continuando naquela ideia de uma mudança de prioridade, a boa pergunta não é o que é o valor, essas perguntas, o que é, são sempre muito problemáticas em filosofia. Mas se a gente perguntasse em termos funcionais, talvez isso iluminasse mais o problema do que perguntar em termos meramente quase ontológicos, o que é isso. Tá? Então, ao invés de o que é o bom, nós perguntamos para que é que serve a moral. Vamos pensar para que serve a moral dos seres humanos. Por que é que nós tendemos a agir conforme os constrangimentos morais? Por que é que isso acontece? E aí talvez a gente pudesse fazer essa passagem, né, das preferências subjetivas, a objetividade das obrigações por meio de dois elementos. Biologia, e aí nós estamos falando simplesmente da constituição do que nós somos, né? Fisiologia aqui em sentido amplo. E cultura. Sim, cultura. A ideia de uma naturalização não é uma ideia contrária à cultura. O problema é quando você aceita que a cultura é uma segunda natureza que você não pode conectar com a primeira natureza, que é, na verdade, a única que existe. Mas você não pode simplesmente dizer, e esse é um problema do reducionismo ingênuo, dizer que você vai reduzir tudo à natureza biológica, e aí você faz o quê com os valores de uma cultura, etc. Então, há aqui uma necessidade de incorporar a cultura a essa descrição, mas há uma descrição, sim, do que nós somos. Eu acho que uma explicação funcional é o que nos ajuda a fazer essa conexão. Para que serve a moralidade? Ela serve para nos ajudar a tomar decisões. Se a gente começar a pensar sobre isso, a gente vai ver que não é um privilégio da nossa espécie, né, que decisões sejam tomadas de modo coletivo. Outras espécies fazem isso, em espécies muito menos sofisticadas do que nós. Né? Eu acho que eu trouxe um exemplo aqui nessa apresentação que eu já mencionei no grupo. Nós trabalhamos sobre como é que insetos tomam decisões coletivas. Como é que, né, por um processo chamado agregação, eles tomam decisões de modo coletivo. Portanto, isso foi testado, né, ad nauseam na natureza, que é o processo de tomada de decisão coletiva. Então, normalmente se vê a moral como alguma coisa que é a superação dos nossos instintos individuais em favor de uma vida em grupo. É errado, né? Não faz, do ponto de vista evolutivo, não faz o menor sentido isso. Nós podemos sentir assim, de fato, quando estamos vivendo em sociedade. Mas esse processo foi decidido e foi selecionado muito antes que a gente tivesse consciência de que ele existia como tal. E essa é aquela visão que eu coloquei ali, é justamente a visão dominante, que é uma visão do tipo contratualista. A moral, então, parece ser uma coisa da nossa livre vontade, adesão a um contrato, etc, etc, etc. Que é muito boa para descrever um tipo de sociedade que não tem mais do que 250 anos, mas que é completamente inadequado para entender a espécie humana, né? E ainda as espécies que antecederam nessa deriva evolutiva. Normalmente, nessa visão tradicional, a razão tem sido usada para fazer essa ponte entre esses dois mundos, né?
Isso não conecta nada, mas simplesmente induz a uma certa separação entre biologia e cultura, o que nós não queremos na redução, né? na naturalização. E, no entanto, deve haver uma certa contínuo entre esses dois universos. E o tipo de informação que vai desde o conjunto de comportamentos que nós podemos apresentar e o tipo de sociedade que nós temos. Mas, se a gente pensa agora, o que nos faria morais? Abandonando, então, a perspectiva daquela baseada no valor, que seria uma razão, uma vontade racional, uma mente racional, o que nos faria morais se não fosse isso? De novo, vai a pergunta funcional. Nós podemos entender, então, que a moralidade é um fenômeno funcional entre humanos e entre outras espécies, que são capazes de vida social e com um desenvolvimento neuronal significativo. Claro que no nosso caso, no caso dos mamíferos, ele tem uma diferença com respeito aos insetos pelo grau de desenvolvimento do nosso sistema nervoso. E, portanto, a plasticidade de reações que nós temos, que é muito maior do que as dos outros. E isso é muito importante porque é o tipo de controle que será preciso existir numa espécie que tem indivíduos com tamanha plasticidade de tomada de decisão. Então, percebam, uma espécie para viver em grupo precisa coordenar ações. Coordenar ações significa limitar o escopo de reações desses indivíduos. Se os indivíduos apresentam um menu muito grande de possibilidades de ação, o que tem uma vantagem, você precisa de um mecanismo de controle disso. Se esse mecanismo for um mecanismo que reduz a plasticidade, você perde a vantagem que a plasticidade pode trazer, que é soluções inovadoras para problemas que essa espécie enfrenta. Então, esse era o dilema, digamos, da beleza evolutiva. Há uma espécie que indivíduos podem desenvolver respostas muito variadas, mas essas respostas precisam estar coordenadas entre os indivíduos. Como é que a gente faz isso? Então, justamente, a moral é para isso. Moral é algo de controle, tem a ver com controle de comportamento, pura e simplesmente. E é controle de comportamento dirigido a algum objetivo, que não é um objetivo que nós nos colocamos, quando nós crescemos e dizemos, bom, nós queremos ser bons, então nós temos que ter esse objetivo. Nós temos esse objetivo como uma preferência inata. A resposta kantiana para aquilo que nos faz moral seria uma mente racional. Um aparelho de tomada de decisão racional, cuja regra é o valor absoluto. Uma resposta naturalista e evolucionista seria a seguinte: a habilidade de cooperar, que é a habilidade de responder ao ecossistema social dos seres humanos. Que ecossistema foi esse do qual nós nos desenvolvemos? Três características importantes. Aqui um primatologista que sigo esses três itens levantados pelo Karel Van Schaup, que é: nós somos reprodutores cooperativos, nós coletamos cooperativamente e nós caçamos cooperativamente. E a ideia de que nós somos reprodutores cooperativos é muito importante, porque não significa que nós só podemos nos reproduzir com duas pessoas. Não, nós precisamos para nos reproduzir de um grupo maior, senão a prole não sobrevivia naquele estágio do processo evolutivo. Então, isso molda o tipo de mente que nós temos. Não é um tipo só de cultura que nós temos, que se desenvolveu nesses grupos, mas um tipo de mente. Aqui talvez seja um pouco da conexão entre a mente molhada e a mente seca. Quer dizer, há alguma conexão entre essas duas coisas que torna mais eficaz a nossa tomada de decisões coletivas. Nós temos uma mente, na verdade, então, coletiva. A ideia vigente, que é a ideia contratualista, de que primeiro nós somos indivíduos e depois podemos aderir a um contrato, ela é, de novo, muito interessante apenas para uma franja mínima da história humana, que não tem nada a ver com o processo evolutivo pelo qual passamos. Nesse processo evolutivo, nós não tínhamos a menor possibilidade de fazer essa escolha e nunca fizemos essa escolha, e aqueles que fizeram a escolha não se reproduziram bem. Portanto, nós desenvolvemos uma mente coletiva. Nós temos uma mente coletiva. O que significa isso? Talvez nós precisamos de mais teoria para nos iluminar, mas é isso. E uma mente nessa
com essas características, não pode funcionar coletivamente se não tiver algo como uma moralidade, como um sistema funcional de controle de comportamento. Os primatas apresentam isso, ontem falávamos sobre os golfinhos, né? Outros mamíferos apresentam isso. Nós apresentamos um grau de sofisticação singular, é verdade, mas não é alguma coisa que é um epifenômeno da natureza. Portanto, temos uma mente orientada para a moral. Tomamos decisões coletivamente. A ideia de que nós, né, refletimos e tomamos subjetivamente uma decisão ou individualmente uma decisão, e aí sim, essa decisão, nos responsabilizamos por essa decisão, é uma ideia, no mínimo, limitada do processo todo de tomada de decisão, daquilo que influencia em nossa tomada de decisão, de como estamos preparados para tomar decisão, como fomos preparados para isso. Bom, essa é a razão pela qual, então, os valores são objetivos e não apenas subjetivos. Mas há um preço a pagar por esta naturalização que se alcança mediante esta invenção que eu estou apresentando. E o preço a pagar é o preço de um valor absoluto. Não há valores absolutos. O preço a pagar, então, é aquilo justamente pelo que o Kant começou. O Kant começou com um valor absoluto, e aí você tem que fazer a inversão, você precisa da noção de liberdade. Se você abandona a noção de um valor absoluto, bom, você tem valores que são objetivos ou intersubjetivos, mas não apenas definidos em termos culturais. Esses valores foram valores, muitos deles, construídos sob preferências atavicamente selecionadas. Quer dizer, há certas coisas que nós preferimos. E preferimos, agora, de novo o Hume fala, preferimos porque essas nos dão prazer e outras nos dão desprazer, nos causam dor. E o fato de criar, dar prazer ou não, é também um processo selecionado evolutivamente. Né? Nós temos prazer em certas práticas sociais que poderiam não nos dar prazer. Que é assim, não é um absoluto, não é um dever absoluto. É simplesmente um resultado do processo que nos selecionou. Né? Então, aqui são os diferentes níveis sociais e nós, de fato, gostamos de viver em grupo, não necessariamente um grupo. Esses caras aqui, é um exemplo outro que eu trouxe, eu vou fechando rapidamente, que é um grupo na Suíça que trabalha sobre trabalhamos sobre reprodução de comportamentos de insetos e eles queriam reproduzir artificialmente esses comportamentos por algoritmos que pudessem colocar em pequenas máquinas. Então eles tiveram que conhecer esses comportamentos, as regras desses comportamentos, porque eles trabalham com uma noção de isologia que se chama agregação. Então, para vocês terem uma ideia de quão antigo é esse processo de tomada de decisão. Pelo processo de agregação, animais, nesse caso eram as baratas, elas tomam decisões de maneira coletiva, eles colocaram um algoritmo num pequeno robôzinho que chamava Alice, e a Alice influenciava a tomada de decisões. O sonho deles era que esses robôzinhos pudessem levar as baratas para fora das casas das pessoas, e, portanto, não precisasse matar as baratas, eles iam influenciar como o tocador de flauta que levou as crianças. Esse mecanismo é um mecanismo de agregação super antiquado, super antigo, super primitivo no processo de evolução, e aqui eles escrevem um pouco sobre isso, falam sobre o que é a agregação. Então, isso só traz à tona o que eu já mencionei, eu vou mais rápido, falamos agora do Taylor de novo. Né? Nós não precisamos voltar isso aqui, não. Aqui é simplesmente para contrastar de novo aquela posição, mas isso nós já fizemos, que a posição deles reforça a ideia, né, de que do culturalismo. Então, deixe-me a ideia para terminar, eu discordo disso, então, para fechar, obviamente, a ideia de uma segunda natureza não é necessária, nós não precisamos de uma segunda natureza. Mas a gente se pergunta, então, e o que a gente faz com os valores? Qual foi o dividendo e o custo dessas passagens? O custo, nós não temos valores absolutos. Então, a ideia de valores absolutos, universais,
que possam valer para todos, sem limitação, no sentido agora de uma regra, de um princípio, é apenas uma parte do lance social de exigências mútuas de respeito àquilo que nós preferimos. Assim como, quando eu faço uma afirmação sobre o mundo, eu ergo uma pretensão de que essa afirmação seja verdadeira, quando eu exijo o cumprimento de um valor, eu ergo a pretensão de que esse valor é universal. Mas, de fato, não há nenhum valor universal nesse sentido. Porque a aceitação de um valor universal nesse sentido significaria a aceitação de um motivo que pudesse se basear apenas nesse valor para dirigir a nossa ação e, portanto, a aceitação de que esse motivo não fosse determinado por causas naturais e que, portanto, essa pessoa fosse livre. Percebe? Se nós abandonamos isso, nós não precisamos abandonar, no entanto, a ideia de que há valores comungados. Nós comungamos valores, não há sentido em falar em valores meramente subjetivos, isso tem sentido quando a gente faz uma apreciação estética, mas não na moral. Mas na moral é sempre, então, algo coletivo, mas não universal. Esse é um ponto importante. Moral não é algo do indivíduo, é algo que envolve uma coletividade, uma certa abrangência de exigências, mas não é universal. A construção da universalidade disso passa por um processo muito diferente do que uma demonstração da validade racional desse valor. Passa por um processo de construção, né, coletiva, política, o que vocês quiserem, de consensos, né, forçados, na verdade, não são consensos racionais, do que seja. Para que servem os valores? Né? Essa companhia aérea disse tudo. Né? Voos mudam, mas os valores não. Então, obviamente, num mundo em que, ou numa espécie em que o menu de ações é enorme, nós precisamos de algo para pautar as nossas ações coletivas. E isso são os valores. Só que nós não podemos pensar mais, então, agora, mas isso não posso desenvolver aqui, talvez na segunda parte, nós não podemos pensar em valores como algo que a gente tem numa palavra, né? Então é respeito, fidelidade. Então nós pensamos em coisas abstratas desta natureza que têm uma influência em nós. Talvez nós tenhamos que pensar nos valores desde uma outra perspectiva, desde a perspectiva da teoria da ação, e como é que construímos certos hábitos comuns para produzir o nosso comportamento. E como é que esses hábitos comuns são produzidos, talvez, muito antes de que a gente tenha consciência de valores que a gente possa nomear. Né? Então, de processos muito mais primitivos de sintonia ou de sincronia da minha ação com a ação do outro, sem que eu tenha que tornar isso consciente e, a partir dessa consciência, fazer o meu comportamento funcionar como tal. Então, processos como esses descritos começam a aparecer mais e mais na literatura sobre espelhamento, né, neuronal, etc., podem ser uma explicação de como é que isso funciona. Mas a teoria do valor não pode ser feita por esses experimentos, mas senão por filosofia. Então, na verdade, eles são vieses para a tomada de decisão coletiva e são nesse sentido fundamentais. Não são subjetivos, não podem ser subjetivos, nós não aceitamos valores subjetivos, eles são pelo menos intersubjetivos, e tem uma objetividade, mas não é uma objetividade ilimitada. É isso aí. Muito obrigado. Nós temos um momento para perguntas para Adriano e para a Heloísa, se alguém quiser fazer alguma. Só aperta. Muchas gracias, Adriana. Muy buena la charla, me gustó mucho. Tal vez alguna pregunta crítica para tensar un poco algunas cosas. La idea de naturalismo, ¿no? y de causalidad se sostiene, digamos, yo comparto plenamente, pero digamos hay una parte que yo considero un poco problemática, que es es sostenible esta idea base a una visión como adaptativa, ¿no? O neuroadaptativa de la moral, que sin duda lo tiene. Pero la moral tiene un componente cultural muy fuerte donde la causalidad, no es que no exista, pero a veces tendemos a pensar en causalidad como causa eficiente, ¿no? Aristotélicamente hablando, ¿no?
Y la verdad que las morales corresponden a individuos que tienen una historia. Y esa historia llena de accidentes determina un montón de causas, pero que no son causas como son la selección natural, son accidentes, ¿no? Y entonces la cultura está llena de esas cosas, digamos. Y la moral en sí, así como la biología tiene cambios evolutivos que no son adaptativos, digamos, ¿no? La moral también puede tener cambios adaptativos, cambios evolutivos, ¿no es cierto?, que no son en absoluto adaptativos, y eso permitiría entender diferencias individuales, permitiría entender, por ejemplo, por qué a veces por convicciones morales hacemos cosas totalmente antiadaptativas, ¿no? Entonces yo quería un poco preguntarte, es causalidad, pero en un contexto de cultura y no solo naturalización, ¿no? Y por ende la idea de causalidad, qué sé yo, podría explicarse mucho mejor, más que por causa eficiente, por probabilidad bayesiana, por ejemplo, por estimaciones de probabilidad, por downward causation versus upward causation, por incluso relaciones no causales. No sé qué pensaba al respecto. Muito obrigado. Porque, de fato, é ponto central contra o naturalismo a ideia de sempre apresentar que você pode mostrar vários exemplos na história humana em que os comportamentos foram anti-adaptativos. Não apenas não favoreceram a adaptação, mas levaram à aniquilação do grupo que adotou aquele tipo de comportamento. E, então, se diz, olha, o homem é tão livre que ele pode adotar padrões de comportamento que são contrários ao próprio interesse da evolução. Bom, aqui dois equívocos importantes. Um, que a evolução não tem nenhum interesse. E o fato de você ter mencionado a biologia é excelente, porque a biologia também, quer dizer, o processo evolutivo, também mostra certas adaptações que são catastróficas e levam à eliminação da espécie. Então, primeiro nós temos que descolar, e isso é uma dificuldade nas humanidades, que incorporam em alguma medida o pensamento evolucionista, é desfazer-se da teleologia. Que é imaginar que isso tem uma finalidade intrínseca, etc. Se você elimina isso, a situação fica mais favorável, mas fica muito difícil para a nossa expectativas que nós alimentamos, né? Quando se pergunta por coisas fundamentais, qual o sentido do que nós estamos fazendo aqui, né? Não é sentido nenhum. Do ponto de vista da biologia, não tem uma direção. É tentativa e erro, tentativa e erro. Bom, então, pensando nesses termos, a moral também não é alguma coisa muito diferente. É uma tentativa e erro. Só que ela é uma tentativa e erro que trouxe uma vantagem. O problema é que acertou-se mais com ela do que errou-se com ela. Então, de fato, os exemplos negativos acontecem. O fato de naturalizar não significa uma certeza de sobrevivência da espécie. Significa simplesmente o reconhecimento de que a espécie precisa de mecanismos coletivos de tomada de decisão e de controle de comportamento. E isso funcionou bem a despeito da plasticidade do indivíduo. Porque isso é difícil. O difícil é combinar uma vida em grupo com indivíduos muito capazes de tomada de decisões variadas, né? Com um cérebro tão inovador, inovativo como é o nosso. Bom, essa conjunção deu mais certo do que errado. E, portanto, a moral é uma vantagem evolutiva. Não é um peso. Mas o que nós construímos, então, voos mudam, valores não. E o problema um pouco é esse. Valores que eles sejam estáveis, não permanentes. Estáveis é uma vantagem, mas pode se tornar uma desvantagem. Porque se eles são estáveis e o seu meio ambiente muda, aqueles valores podem te levar ao fim. Então isso acontece permanentemente. Assim como em certas espécies não mudam, e desaparecem porque o meio ambiente mudou, acontece a mesma coisa nos valores. Tem um filósofo que trabalha na Inglaterra, mas tem um pé na África, então trabalha com questões culturais de maneira muito interessante, que é o Appiah, e ele escreveu um livro recentemente sobre o papel da honra na mudança dos valores. Então, a história de ele conta histórias de mudanças de valores. Quão difícil é mudar valores? Eu acho que uma leitura naturalista, ele não tem uma leitura naturalista em estrito senso, mas uma leitura naturalista da história que ele conta reforça isso que nós estamos dizendo. Como é difícil mudar valores? Mas por que é difícil? Porque esses valores não são racionais. Eles estão, de algum modo, colocados na nossa estrutura de tomada de decisão
está embasado em, aí sim, processos afetivos, neurais, tão difíceis de mudar, que não adianta convencer o outro. Né? Se a gente quer agora pensar numa engenharia social, nós temos que juntar essas duas pontas para dizer, bom, e agora como é que a gente pode mudar o que são os valores desse grupo para que ele não pereça, para que funcione melhor, etc. Prometendo a discussão. Eu tinha outras questões, depois talvez eu faça, mas a questão da mudança dos valores, quer dizer, claro, a nossa genética, as alterações são aleatórias, o valor ele deveria mudar por causa do meio, por causa de adaptações ainda que nós podemos necessitar, mas então, por isso é difícil, quer dizer, nós temos um tipo de, muitas vezes, antagonismo entre a adaptação genética e a adaptação ao meio, quer dizer, às vezes isso pode criar extinção, inclusive, mas... a pergunta é, nesse caso, se nós formos pensar nas neurociências, a questão é que nós, seres humanos, o nosso sistema neurológico, a sua plasticidade supostamente deveria nos favorecer nesse sentido, de nós sabermos nos adaptar a novas circunstâncias bastante diferentes dos nossos antepassados. Quer dizer, o mundo moderno mostra um pouco essa rapidez da nossa capacidade de adaptação. E aí eu me pergunto, será que nós podemos, nessa nossa nova sociedade, falar de uma estagnação de valores? Eu não consigo visualizar isso. Eu vejo o contrário, ou seja, parece que o nosso cérebro e corpo, nos permite muito adaptações distintas, ou seja, então a nossa genética seria justamente caracterizada por essa nossa facilidade de adaptação. Quero conectar com o que a Heloísa falou, quem sabe ela comente algo. Porque ela falou sobre empatia. Né? Então, os processos que ela descreveu não são processos sobre os quais você tem autonomia. Então, quando a gente pensa os valores, né, então a gente descreve as sociedades e vê como elas vivem de maneira tão diferente, né, e aí podemos maximizar essas diferenças e achar, veja como é variado. Né, e isso é uma questão toda da nossa escolha. Nós somos tão livres e tão autodeterminados que a gente pode construir coisas tão diversas. Mas se a gente olha nos processos que mantêm as sociedades vinculadas, nós vamos descobrir coisas que são muito mais estáveis. Como esses processos que levam à empatia. Quer dizer, não é alguma coisa que você pode controlar, né, e ligar ou desligar autonomamente. Não, agora eu quero ter empatia, agora eu não quero mais ter, etc. Então, o desafio aqui é tentar explicar como é que esses processos podem entrar numa descrição das mudanças sociais. Exatamente, o desafio é conectar processos neuronais com descrição de mudanças políticas, que parecem ser coisas completamente, ser dinâmicas muito diferentes. Mas, quem sabe, a gente consiga encontrar pontos de contato. E pontos de contato exigem pensar o modo como nós nos ligamos uns aos outros antes de fecharmos contratos. Então, talvez... Não sei como... Aí vem o conhecimento. Eu ando fazendo análises psicológicas dos conferentes de autores. Mas o Adriano, nitidamente, tu tens preferências por um tipo de determinismo natural ou genético. Eu vejo um pouco essa... Tu estás aderindo a... Não sei se o Russ tem isso, Michael Russ, mas Russ, né? Porque há hoje esse pêndulo, né, entre você achar que nós somos seres
em certo sentido, mais naturais ou mais culturais, né? E o pêndulo, às vezes, oscila mais para o naturalismo, às vezes mais para o culturalismo. Claro, os culturalistas sempre têm esse medo dos naturalistas vencerem e isso significar um certo primitivismo, ou seja, nos tratar como chimpanzés. É, a Heloísa concordaria com essa. Não tem problema com isso. Mas, no caso dos valores, eu acho que a nossa sociedade parece nos mostrar de que há multiplicidade de valores. E se você oscila para um naturalismo mais forte e diz, nós temos que procurar a origem dos valores, origem evolutiva, nós devemos nos fixar mais nas questões mais primitivas, entre aspas, dos valores, que seria a empatia, o prazer e o desprazer, e as preferências mais naturais, isso não pode gerar uma certa simplificação do que a gente entende por valor? Aí que eu... Essa seria uma das questões que eu tinha para levantar. Eu acho que a importância de tu ver quais são essas raízes, vamos dizer assim, essas raízes básicas dos seres vivos, porque eles, querendo ou não, eles sempre vão servir como base para os valores que vão ser gerados. Elas vão estar ali, independente dessa mudança desse valor. Por exemplo, a empatia é algo que eu acredito ser de fundamental importância para que houvesse esses agrupamentos desses animais sociais de vida complexa, principalmente nos mamíferos. Eles precisam nutrir o sentimento pelo outro para ter esse, para se criar esse vínculo entre os grupos. E esse surgimento desse sentimento, e esse sentimento ele é fixo, ele é nosso, ele dificilmente ele vai sumir num processo evolutivo. Porque a gente não tem capacidade de ter uma vida individual, ao contrário, por exemplo, de um leão que ele caça sozinho. Nós não, nós temos que viver agrupados. Então, eu acho que é muito importante ter esses estudos da base, do que seria a base desses indivíduos. Bem, o que é de gosto e o... Principalmente a empatia para esses vínculos. Eu creio que a empatia é talvez um exemplo um pouco da tensão que estão planteando. Eu penso que genética e cultura não são coisas diferentes, realmente, vão de la mano, digamos. E as duas podem ser deterministas. En muchas circunstancias, la empatía es un caso concreto, o sea, la empatía es una respuesta automática, ¿no? Qué sé yo, la empatía por dolor, empathy for pain, es un tipo de empatía cuando uno ve a otro sufriendo, se activa la ínsula, el cingulado, el periacto gris y la corteza somatosensorial, casi siempre. Pero culturalmente eso se modula, es decir, si la otra persona es un group, un in-group o un out-group, vas a tener una modulación diferente de esa respuesta neural. Si vos sos un neurocirujano, estás cortando cuerpos y vos ves imágenes de dolor, de cuerpos cortados, no vas a tener activación de la pain matrix, no va a haber activación de la pain matrix, ¿no? Si la persona que está sufriendo es considerada moralmente inadecuada, no vas a tener la misma activación de la pain matrix. Si vos tenés intereses, como los que se juegan en el ultimatum game, ¿no? De acuerdo a si la otra persona sufre o no sufre, también vas a tener activación o no vas a tener activación de esta respuesta automática. Entonces, en el fondo, biología y cultura no tienen por qué ser opuestos, pero sí pueden ambos moldear, ¿no es cierto?, la proto-moralidad, si se quiere, ¿no? No sé si la moralidad, pero por lo menos los primeros pasitos. Algo... que a gente, na ética, tem muita dificuldade de fazer, mas eu acho que é um desafio para os próximos anos. É esse tipo de conexão. Imagine por que é que se desenvolveu o tipo de empatia que nós temos. Porque, retirando teleologia da biologia, você tem que imaginar só a funcionalidade. Então, por isso a importância do pensamento funcional, que era um crime em humanidade pensar em funcionalidade. Mas... não há muito outro recurso se nós tiramos a teleologia. Então, por que
esse tipo de preferência, né? Porque, na verdade, está implicado aí um tipo de prazer que o indivíduo tem, esse tipo de sensação que ele recebe por na interação com o outro. Então, você tem que imaginar qual a razão disso. É a conexão do indivíduo com o outro, né? Na verdade, você tem uma conexão básica entre os indivíduos que prescinde da escolha desse indivíduo. Se nós não tivéssemos isso... Agora, isso é um ponto importante. Quando nós pensamos isso em termos contemporâneos, nós pensamos eu e o chinês que está do outro lado do mundo. Bom, não funciona. Claro, não é assim que foi desenvolvido. Sou eu e aquele grupo de pessoas com o qual eu interajo. Isso também pode ser, porque no nosso caso ficou tão expressivo, tão desenvolvido, isso pode ser modulado e pode ser ampliado. Mas quando você amplia, você tende a incluí-lo, digamos, na sua grande família, no seu clã, sei lá onde. Quer dizer, são processos derivados de processos biológicos que garantem uma vida política razoável, sobre a qual nós podemos fazer uma descrição agora que é elegante e é meramente cultural e racional, etc. Mas os processos básicos estão lá. Então, é interessante que não dá para fazer sociologia mais em sentido meramente hobbesiano. Embora ele considerasse medo, etc., mas a partir de um contrato, e aí esse contrato... Não, tem que pensar... Tem muitas lacunas entre uma vida em grupo e uma vida em sociedade, como nós construímos. Mas tem que haver um contínuo. A gente tem que ser capaz de explicar esses processos ligando. Por isso, a certa altura, eu disse a biologia e a cultura. Não dá para dispensar a cultura. Por isso, a Churchland é um pouco ingênua. Então, aquele reducionismo parece realmente excessivo. Mas a tentação do outro lado, do McDowell, é grande demais. Né? Um detalhe. Essa noção de modulação é muito interessante. Eu não conheço tão bem o uso dela nas neurociências, mas inclusive, acho que no Fodor é outra noção de modulação que ele usa, mas, de qualquer forma, enquanto tu falavas, eu pensei, mesmo prazer e desprazer hoje, tem alguns filósofos e filósofos naturalistas tentando mostrar que você conseguiria modular emoções. Alguns chegam a dizer completamente, qualquer tipo, mesmo as mais básicas, né? De forma que você não tenha, então, um padrão emocional que você pudesse dizer, esse padrão emocional é universal. Claro que é muito complicado, nas discussões é muito difícil tu dizer que as emoções mais básicas são elas próprias moduláveis, né? Elas podem ser moduladas no sentido de que elas podem ser compostas, mas não no sentido de que elas podem ser mudadas, né? Medo, sei, enfim, alguns afetos, talvez essas não sejam em si próprias moduláveis, mas eu acho que a literatura está mostrando, e eu acho que há bastante dados que nós realmente modulamos, inclusive, emoções bastante, que a gente considera, assim, bastante básicas, nós modulamos culturalmente, né? Então, prazer e desprazer, em princípio, poderia ser modulado culturalmente. O ponto é importante, é forte. O naturalistas como o Jesse Prince, que na verdade inclinam-se para um culturalismo, defendem exatamente isso. Mas aí, eles têm também uma, e no caso dele isso é muito claro, ele tem um conceito de moral que é antinatural. Porque tudo aquilo que corresponde às preferências ordinárias da espécie, ele diz, se são preferências já, então isso não constitui moralidade. Moralidade é justamente aquilo que a gente faz para além dessas preferências determinadas. E, por isso, o resultado final da abordagem é culturalista. E culturalista em que sentido? Que nós podemos ter, justamente o que você diz, modular de tal modo as nossas preferências e afetos, em termos de objetos, que nós podemos ter diferenças gigantes, como o canibalismo
e é, o vegan. Né? Olha só que diferenças fundamentais. Agora, eu acho que é obscurecido nessa posição é o modo como esses grupos de canibalistas vivem e os grupos vegan vivem. Então, você fica na superfície, que é justamente aquilo que é o valor. Né? Então, a sociedade, digamos, uma sociedade primitiva, preza o canibalismo. Ah, então, tá vendo? Nós temos um valor. E a outra preza não comer carne de hipótese alguma. Mas se você olhar como é que esses indivíduos se organizam, vocês verão, se verá, a funcionalidade dos grupos depende de fatores muito semelhantes, se não idênticos, a todos os outros grupos. Esses grupos que prezam canibalismo, eles não podem se comer aleatoriamente. Né? Quer dizer, algum tipo de funcionalidade grupal tem que existir, porque senão o grupo e a prática teriam desaparecido antes. Aí você olha lá e fala assim, bom, então eles têm, né, algum tipo de fidelidade, algum tipo de distribuição equânime entre eles, de bens, benefícios, de comida, etc, etc. Eles são parceiros na reprodução, eles são parceiros na produção de alimentos, eles são parceiros, inclusive, na captura do que vai ser comido, ou sei lá, o que é. Então aí você vê, bom, mas não é... É preciso olhar aquilo que está na base do que nos junta e não na superfície, só na superfície. A conexão entre os dois pontos é que é difícil ser feita. Eu acho que ela não está feita ainda. Mas eu não me deixo seduzir pela ideia de que nós somos, os valores são tão diferentes. Quando a gente pensa em termos funcionais, isso fica mais claro, porque a funcionalidade depende disso. E há certas coisas, ontem se falou, por exemplo, nos estudos sobre pessoas que ficam sozinhas, né? Depressão, etc. Isso são fenômenos interessantes. Né? Nós podemos viver sozinhos hoje. Não é impossível. A pessoa pode passar a vida inteira sozinha, porque a sociedade garantiu as condições para isso. Quais os efeitos que isso tem para o cérebro dela? São efeitos que você pode identificar. E aí é interessante. Por que que esses efeitos são produzidos? É, se ela pode, se ela tem atendido a todas as suas necessidades, o que está faltando? Porque talvez o cérebro tenha sido concebido para um tipo de relação. Percebe? Então, assim, são coisas que parecem pequenas, mas que são determinantes no final para a funcionalidade do grupo, a despeito dos valores que, no final das contas, eles operam. Mas nós não pensamos, nós não podemos pensar em termos universais. Um exemplo interessante é o filme, esse Tropa de Elite. Você olha os policiais e olha os traficantes, os grupos funcionam segundo os mesmos valores. Você se identifica mais com um, porque tem uma franja de valores que nos é mais cara. Mas os dois funcionam, só são funcionais porque existe muita fidelidade, muito compromisso entre eles. Né? Senão, eles não conseguiriam. Então, isso é muito, muito interessante, que, a despeito da superfície de valores, a funcionalidade do grupo depende de certos comportamentos são baseados em preferências, né? Definidas por funcionalidade desses grupos. Você argumentou que a moralidade ela seria baseada em comportamentos de grupo. Mas a evolução selecionou certos comportamentos de grupo que claramente qualquer teoria moral que afirmasse que eles são corretos teria sido reduzido ao absurdo. Como, por exemplo, o racismo, o xenofobismo, o comportamento agressivo. Claramente são casos de coisas que a gente não consideraria morais. Então, como é que você... Me parece que ou você diz, não, eles não são morais, e daí você não é mais um naturalista, porque você trouxe um critério de fora, ou você aceita e parece pior ainda. Então, me parece que a única alternativa aí é você dizer que realmente é necessário um outro critério. Porque me parece que você selecionou só os comportamentos de grupo que são... favoráveis. Ótima questão. O problema é que... Procuro algo para desenhar um negócio aqui no quadro. Tem caneta ali, Adriano. Tem uma...
Tem dois ali no quadro. O problema é como é que a abordagem ética está pensada. Então, uma abordagem naturalista, ela tem um outro custo. Eu não mencionei esse custo, mas ele tem que ser levado em consideração. Não se pode fazer normatividade a partir da compreensão do fenômeno. Então, essa naturalização tem a ver com a compreensão do fenômeno moral. Agora, a compreensão desse fenômeno moral não pode ser ela própria uma defesa de certos comportamentos. Isso é fatal na ética. A ética tende a ser sempre normativa. Se ela é normativa, aí o cara que naturaliza cai num... É o desastre. É o neodarwinismo do começo do século... do século XIX, do século XX. Né? O que eles fizeram? Eles quiseram derivar normas a partir da descrição do que os grupos eram. Então, as consequências são as mais dramáticas possíveis. O que nós precisamos fazer para isso? Fazer uma separação. Nessa separação está entre normatizar a partir do conhecimento ou entender apenas o fenômeno. Agora, parte de entender o fenômeno, você tem razão, é entender como é que são possíveis valores como este. E como é que esses valores são... como é que eles interagem na humanidade, digamos. Então, é um grupo muito maior do que os pequenos grupos. Bom, então, partindo dessa ideia que eu apresentei, nós temos que pensar a moral não a partir do grande grupo, portanto, não valores universais, mas dos pequenos grupos. Agora, e como é que esses pequenos grupos interagem entre si? E nessa interação, como é que eles são solucionadas divergências em termos de valores? E essas divergências podem ser solucionadas. E esse, por exemplo, é o ponto do APA, quando diz mudança de valores. Eu vou comentar um exemplo que é bastante interessante. Por 800 anos, na China, eles quebraram os pés das mulheres. Mulheres bem postados na sociedade, tinham os pés quebrados, logo quando crianças, amarrados, etc., porque elas tinham que ficar com os pés pequenos e elas se tornavam incapazes do trabalho, porque não se podia andar com aquilo. 800 anos. No século XVIII, tentou, essa é uma experiência bem sucedida, por influência dos ingleses, etc., em contato com o Ocidente, eles começaram a pensar, a repensar a prática. Essa prática só foi repensada porque aqueles que eram os sábios que orientavam o rei, um deles se convenceu, outros também, mas nesse caso ele se convenceu, e ele não fez na própria filha. Bom, esse movimento, em 30 anos, numa geração, se mudou o hábito. Ele compara isso com uma outra prática, uma prática africana, de... eliminação da genitália feminina, em que um processo semelhante foi feito. Era um missionário inglês que difundiu que era errado, a mulher dele organizou reuniões, etc. E a prática não apenas não acabou, como se difundiu. E foi um evento oposto. Né? Em poucos anos, aquilo foi endêmico. E aí, vou explicar como é que isso acontece, né? Valores são diferentes, como é que isso foi funcionar. Então, aqui, como é que passa? Isso passa pela interação de uns grupos. Num caso, claramente, o missionário não era reconhecido pela comunidade como alguém que pudesse mudar os valores. E no caso dos chineses, quem adotou foi os sábios que acompanhavam o rei, portanto, eram um grupo e foram avaliados de maneira muito diferente. Então, o ponto é que você não pode perder a perspectiva dos grupos para avaliar o que se passa em termos morais, em termos do resultado, da resultante de valores aceitos por uma sociedade. Sempre funciona em termos de grupos. Se você abandona essa perspectiva, você não entende como é que funciona racismo, por exemplo. Só que você tem que ter uma outra dimensão, que é a dimensão seguinte. Imoral, todo valor que você defende, você não defende um valor só para si. Ao contrário da apreciação estética meramente,
E você pode aceitar a divergência, na moral você não aceita a divergência. Portanto, os grupos tendem a exigir uns dos outros a aceitação dos valores mútuos. Portanto, o grupo que defende o racismo, ele quer que outros aceitem o racismo. Aqueles que recusam o racismo querem que se recuse o racismo. Que resultado isso vai dar depende das circunstâncias sociais. Não é o fato de um grupo defender ser contrário ao racismo, não significa que ele vai ser bem-sucedido. Não há nenhuma garantia moral no processo histórico de que isso vai dar certo. Pode dar errado. E se der errado, pode ser a eliminação de um grupo pelo outro. Isso aconteceu mais de uma vez. Então o problema agora é que essa descrição não é uma descrição que diz isso é certo ou aquilo é errado. Diz apenas isso acontece. Agora, o é certo e errado não é um lance da ciência. Esse é um lance da vida pública. As pessoas, quando estão vivendo, elas têm que dar o seu lance. E fazem política nesse sentido. Então, o problema é que se nós juntamos isso com a descrição da ética, trazemos isso para dentro da ética, a ética fica incapaz de compreender um fenômeno. Então, há aqui uma distinção que deve ser feita, didática, obviamente, entre você compreender o fenômeno e você compreender-se como um agente de mudança social, de mudança de valores. Cada um de nós defende certos valores. Se você não defender esses valores, eles não vão vigir de maneira alguma. Agora, quando você compreende o fenômeno, você está querendo entender como é que isso se passa no tabuleiro das ações. Mas esse tabuleiro depende do seu compromisso com os seus valores. Agora, a filosofia não pode apresentar, isso que eu chamo de jogo roubado, não pode apresentar de antemão os valores que deveriam ser aceitos sob todas as hipóteses que é aquele valor universal. De novo, não existe. Se você pensa em termos funcionais, valores que agregam são mais funcionais do que valores que desagregam. Se você olha a história humana, é uma história de agregação e não uma história de desagregação. A desagregação tem sido a exceção. Ainda que muita desagregação tenha acontecido. Então, olhado agora o processo histórico que se chama cultural, nós vemos que é um processo que levou a mais agregação do que desagregação. Por que isso aconteceu? Se nós formos materialistas o suficiente, nós vamos entender que ele foi mais eficiente do que processos de desagregação. Então, aqui, uma teoria do tipo marxista, que olha os processos por meio da eficiência dos modos de produção econômico, pode incluir também eficiência nos modos de organização social. São mais eficientes, as sociedades foram mais bem-sucedidas, puderam ampliar o seu escopo de atuação, etc, etc, etc. Mas, a princípio, não é por isso que a agregação é moralmente melhor, ou seria moralmente... Isso não é uma razão para a vida em grupo ser melhor, é só uma razão de por que a vida em grupo aconteceu. Exato, não existe uma razão, ponto, para que a vida em grupo seja melhor. Muitas espécies não têm vida em grupo. Então, o problema é exatamente aquela concepção kantiana. O custo do naturalismo é abandonar um valor absoluto. O valor absoluto significa um valor que exista mesmo que não existisse o mundo. Não tem. Não tem uma razão pela qual a vida em grupo seria melhor e ponto. Para nós, esse é o caso. Para nós, foi assim que nossa espécie foi selecionada. Então, nós não temos outra escolha. Portanto, pensar que a gente pudesse... Não, nós podemos não optar por isso, né? Tem consequências para a nossa biologia, por exemplo, para a nossa fisiologia, para a nossa saúde, para a nossa capacidade de nos reproduzirmos, portanto, de continuidade da própria espécie. Mas essa razão, ponto, porque isso é moral, é essa que pode não existir. Mas a pergunta é, nós precisamos de razões, ponto? Nós não precisamos. O que nós precisamos é, quando nós defendemos o nosso ponto de vista moral, nós temos que defender como se fosse universal. E nós fazemos isso.
E nós fazemos isso com base em sentimentos que são, representam claramente isso. A indignação não conhece nenhum limite, mas isso é parte agora dos processos da economia dos afetos morais. A indignação não conhece limites. Você se indigna com gente que não faz parte do seu grupo. Mas a culpa tem limite. Você não se sente culpado por qualquer... que qualquer pessoa o repreendeu. Para você se sentir culpado, você precisa incorporá-lo de algum modo ao seu grupo. Então, há aqui uma assimetria interessante que explica o modo como os grupos interagem também entre si, exigindo e reconhecendo os valores uns dos outros. Isso, paradoxalmente, está baseado em afetos, afetos que nós conhecemos. Você fica indignado com qualquer um. O cara não pode dizer, olha, eu faço isso, você não gosta, eu sou um racista. Você não gosta, mas você tem que aceitar, porque eu sou de outro grupo. Minha cultura é assim. Aí você diz, pior para a sua cultura, eu não aceito isso, ponto final. Como se o seu valor fosse absoluto. E se você não faz isso, aquele valor continua andando. Então, na verdade, aqui é inescapável, né? Quando você defende um valor moral, você o defende como se ele fosse universal. E isso é base de toda a política, toda a ação política, né? Você vai lá e trabalha para que não seja aceito. E você não é tolerante. Então, não existe relativismo moral no sentido... Isso não tem nada a ver, naturalismo, com relativismo moral. É apenas a descrição do fenômeno. Bom dia. Professor Adriano, eu sou um pouco novato, assim, aqui eu me sinto um pouco tipo segue em tiroteio, né? Um monte de vocabulário que eu também não compreendo, esse negócio de neurociência pra mim, assim, eu tô tipo Curiosity em Marte, assim, né? Tentando explorar as coisas. Na filosofia também, a minha caminhada é muito recente, mas a gente tá fazendo uma leitura, né, na especialização com o Denis, da Ética Nicomaqueia, e o Aristóteles fica me assombrando aqui enquanto eu fico escutando, né, as conversas de vocês. E eu fico me perguntando, assim, se essa condição, se esse ponto de vista dele, assim, de observador da natureza, se muitas dessas objeções que por vezes se faz, por exemplo, aquela discussão da justiça natural, né, ou, sim ou não, universal ou não, e o desafio da Frônesis, que tem aquele esquema, bom, tem silogismo prático, mas também tem uma certa intuição, que aí parece que soa um pouco metafísica, ou a discussão da disposição de caráter, que é uma segunda natureza, o Denis um pouco defende essa ideia, mas algo que, em princípio, tu parte de certas capacidades naturais, mas que tu vai aprimorando. Será que eu consigo, de alguma forma, dizer que faltava, talvez, para Aristóteles esse ponto de vista adaptacionista para avançar um pouco mais, mas que a intuição dele o levava nesse sentido? De tentar naturalizar as coisas efetivamente, mas que ele não chegou a esse ponto porque não dispunha, né? Da ciência como a gente dispõe hoje em dia. Mas, inclusive, essa retomada da ética das virtudes de Aristóteles, será que ela, de alguma forma, tem conexão com neurociências e essa tentativa de naturalizar a moral? Eu acho que, com respeito à última parte, a situação é mais complicada. Mas a primeira parte, a última, é sobre as virtudes, né? Mas eu acho que você tem razão. O Aristóteles... tem o Ceni Lima, que é um professor dessa casa, professor emérito dessa casa, dividia e divide a história da filosofia em dois braços, o platônico e o aristotélico. Ele milita pelo platônico. Nessa divisão, ele militaria pelo aristotélico. Eu acho que Aristóteles é o sujeito que observava e fazia a melhor descrição possível do que ele estava vendo. E a Ética Nicômaco fala dessas... está mostrando que... como é que nós, seres humanos, nos organizamos, o que nos caracteriza como espécie. Então, tem um viés naturalizável, é importante. Obviamente, faltava ali um monte de teorias. Né? Como faltava a teoria da evolução para o Hume. O Hume, sem a teoria da evolução, é inexplicável. Tá? Essa ética baseada na utilidade, não no sentido bensaniano, né, do utilitarismo, não é isso que o Hume é. Mas é totalmente inexplicável a conexão entre o prazer pelas virtudes e o desprazer com os vícios. Porque essa é a divisão que o mundo faz.
Então, você precisa agregar conhecimento científico. Só que com estas, com esses autores, é possível fazer isso com alguma correção. É preciso corrigir mais o Aristóteles, porque a ausência de outras teorias levou a certas concepções metafísicas. Não propriamente a Frônides, que é bem razoável. Agora, a adoção da ética das virtudes, aí é uma outra história. Por quê? Porque a ética das virtudes é essa tentativa de, a partir de um conhecimento filosófico, muitos dos atuais defensores da ética das virtudes, é a prescrição de certos comportamentos. Eu não estou dizendo que isso não se deve fazer. Enfim, é natural que se faça. Em filosofia também é isso. Só que deve-se entender que isso é parte do jogo de exigências mútuas. Esses filósofos estão exigindo e dizendo, olha, o mundo deveria adotar tais e tais valores, que esses são os melhores. E outros estão dizendo que esses outros são os melhores. Etc. Então, isso é parte da construção de um certo consenso, né, abrangente, que possa nos tornar ainda mais funcionais do que nós somos. Desculpe, eu pensava também, quando eu falei dessa retomada da ética de virtudes, eu pensava muito nessa imagem das tentativas do Denis, assim, de aproximar contratualismo e ética das virtudes. Então, em algum sentido, né, tentar naturalizar o que se pode naturalizar, mas abrir espaço para a política, né, aquilo que tu não pode definir. Então, essa discussão que tem entre a justiça natural e a justiça política. Né, então, tem um espaço que está indeterminado e que se resolve na política. Mas há alguns elementos que são princípios universais que tu vai precisar, enfim, de algum lugar, né? E aí, alguma tentativa, eu não sei se posso chamar isso de naturalização, mas essa aproximação, assim, é do que eu pensava. O problema é isso, são os princípios universais. Uhum. Você não precisa deles. Agora, você precisa tratar os seus princípios como se fossem universais. Só que se você tratá-los como tal, não significa que eles serão aceitos como tal pelos outros. Mas se você não se tratar como tal, ninguém vai acreditar no que você está dizendo. Porque se você não está convicto do que está dizendo, ninguém vai estar. Né? Agora, o fato de você ter essa convicção não significa que os outros vão aceitá-la. Então, obviamente, você tem que construir princípios que possam ser aceitos pelo maior número de pessoas possível. Tendencialmente, são universais. Mas a ideia de partir de universais e derivar é uma ideia completamente diferente dessa da naturalização. É como se ele valesse porque há uma consistência interna no sistema de valores que dá a ele uma validade a despeito do que as pessoas pensam, sentem, etc. A despeito, inclusive, da política. Então, há um erro, que é um erro platônico, é que você coloca lá no mundo as ideias e depois tem que valer para cá sem que você precise sujar as mãos para fazer política. Não dá. Fazer política mesmo. Adriana, sabe? Não, eu só queria uma parte. Vou tomar a palavra. Adriana, isso que tu disseste facilmente pode ser confundido com relativismo, obviamente, né? E, em algum sentido, é um antirrealismo moral. Com certeza. E se tu queres ainda ser naturalista, algum realismo tem que estar presente. Essa era. Se o Marco estivesse aqui, ele dizia, não tem que ser realista. Não, eu não acho que tem que ser realista. Professor, tive uma intuição ali, o senhor acabou falando sobre um pouco sobre economia também, quando estava se referindo aos valores, né? Eu me lembrei, no período medieval, se discutiu muito o que fazia que algo tivesse um valor, por que que vale isso, não vale. Aí depois vieram lá de Rio mesmo, Adam Smith, o Ricardo, que posteriormente, depois é o próprio Marx, o valor ali era quase que um consenso geral deles, mudava, mas por fim foi a quantidade de trabalho, né, de algo que fazia com que um objeto ou sei lá, qualquer coisa
agregasse valor, tivesse o valor que tem, né? E se discutiu por muito, muito tempo isso mesmo, eles chamavam isso. Hoje na economia eles dizem que é economia política isso. E eles já não fazem mais essas discussões. E a própria economia, ela avançou de alguma forma dentro da ciência. A economia hoje é tida mesmo como uma ciência e tal. Penso que, será que não seria interessante se utilizar dos termos novos que eles têm hoje, porque é um, eles têm processo inteiro de engenharia dentro da economia e de cálculos, no que tange a escolhas, né? Escolhas racionais eles fazem, eles têm também uma ideia de uma razão, né, na própria economia, e eles conseguem prever ações. De alguma forma eles fazem isso, sim. Se não, poderíamos usar eles para essas questões éticas da filosofia, assim, a gente está... Quando tratamos de epistemologia e ontologia, nós estamos em filosofia estudando, em parte, a neurociência, né? Se a gente não poderia se utilizar, ou seria a perda de tempo, isso... Aí tem essa intuição, entende? Só não sei se não seria perda de tempo ir para esse lado, porque por um grande período tinha infraestrutura, daí a superestrutura, o senhor deixou bem claro quanto a discussão da cultura dentro desse paradigma que está a ética colocada pelo senhor hoje é importante de se estudar e ver isso como funciona, os seus fundamentos, né? E o fundamento da nossa sociedade me parece que é um fundamento econômico. Então, para entender a ética, também deveria se entender também a economia e resolver situações. Não sei, eu acho que fiz mais confusão do que perguntei, mas... Não, o ponto me parecia ser a teoria das decisões. Que eles têm lá uma teoria das decisões. E, ontem esteve aqui o professor Bresser Pereira, e ele fez uma separação, não na conferência, mas fez uma separação com outros nomes, mas nós vamos entender, entre dois tipos de ciências. Ciências que ele chama substantivas e ciências que ele não chama de formais, mas que seriam as ciências formais para nós. E, para minha surpresa, ele colocou dentre as ciências formais matemática, geometria, colocou a teoria das decisões. Eu falei, mas como você coloca a teoria das decisões? Essas pessoas das teorias das decisões têm um monte de pressupostos sobre o que nós somos. Porque é do agente racional. O que é um agente racional é um negócio muito obscuro. Mas eu vou falar um pouquinho sobre isso hoje à tarde. Então, vou guardar essa parte para lá. Mas, para responder a sua pergunta, essas teorias estão muito comprometidas com o tipo de indivíduo que eles consideram, o que eles chamam de indivíduos racionais. E que tomam certas decisões. Os modelos são feitos muito a partir daí. A capacidade de predição desses modelos é muito boa desde que tudo esteja funcionando bem. A capacidade de predição de colapsos é muito ruim. Então, parece que falta algum elemento para entender... aí o Bresser defende diz o seguinte, agora estou me reportando a ele, os neoclássicos são autores em economia que gostam de ciências formais, mas desconsideram o mundo real, que é o mundo da vida humana. Portanto, não fazem economia política mais. Os não ortodoxos são os que gostam da economia política e não acreditam tanto nos modelos matemáticos. E eu acho que há um pouco de razão nisso. Modelos matemáticos são interessantes, mas modelos matemáticos... quando aplicados ao mundo, precisam de muitos pressupostos que muitas vezes são disfarçados na elegância e consistência da matemática. E não dá para dispensar a descrição do mundo humano, né? Economia política, política, uma coisa meio caótica, né? Mas que é importante para entender as decisões que esses tais agentes racionais tomam. Isso pode colocar um pouquinho de perspectiva a teoria da decisão e as verdades que
os resultados que nós podemos oferir a partir da aplicação dessas teorias. Na verdade, não é tanto uma pergunta, é mais uma tentativa de entender o que foi dito. Pelo que eu compreendi, você quer dizer, então, que esses elementos, alguns elementos extremamente básicos de moralidade fariam parte mesmo da constituição humana, porque teria sido selecionado um comportamento. Então, eu fiquei pensando em alguns exemplos que poderiam corroborar com essa ideia, só para tentar entender. Se a gente, se tivesse um povo que simplesmente surgisse da terra agora, eles reproduziriam alguns desses comportamentos, eu suponho. Porque acho que você não descarta completamente o elemento cultural. Claro, não, de jeito nenhum. Mas haveria alguns pressupostos do... Haveria alguns desses elementos na constituição humana mesmo. Se a gente descobrisse uma dessas novas tribos que a gente não sabia a respeito, que vive lá na Amazônia e a gente não conhece, em teoria, eles reproduziriam alguns desses comportamentos. Mas em casos, assim, realmente... que a gente conhece, por exemplo, de crianças que são criadas com lobos e vivem fora de sociedade, em tese elas também reproduziriam alguns desses comportamentos. Eu não sei realmente se a gente... Sim, eu não conheço muito bem esses casos, mas será que elas reproduzem esses comportamentos de sociedade? Como... Nós temos dois alunos que trabalham com exemplos tirados do mundo animal. Um é... Heloísa, que gosta dos chimpanzés. Então, ela podia falar, por exemplo, de como é que os chimpanzés, vejam, não são humanos, chimpanzés, como é que eles, que comportamento eles apresentam. E o outro é o Matheus, que trabalha justamente sobre lobos. E descreve os comportamentos dos lobos e quão hierarquizado, mas hierarquizado no sentido da moralidade, esses comportamentos são. A convivência desses grupos são. Então, quando a gente olha esses exemplos, a Heloísa pode dar algum, a gente se espanta e de pensar, olha, na verdade eles têm uma vida cultural, né, e funcional em grupo porque tem uma moralidade. O Franz De Waal e a Sarah Brosman publicaram um artigo há alguns anos, há um vídeo na internet interessante sobre o princípio da justiça entre primatas. É, então, são exemplos de... Isso é uma coisa meio atávica, como é que funciona? Mas sempre, no caso deles, o foco é sempre os pequenos grupos. Então, isso funciona melhor, né? E, no nosso caso, dá um certo colapso, porque nós temos que pensar na humanidade, nos valores universais, etc. E perdemos a dimensão dos pequenos grupos. Mas não dá para perder essa dimensão. É, nós chegamos ao outro a partir dessa, e essa não foi eliminada. Fora da sociedade. As crianças que se perdem na floresta. Ah, sim, o que eu queria dizer é que elas interagiram com espécies que têm processos, que não têm vida social. E elas chegam a reproduzir. Claro, elas, né, são fiéis, elas se submetem, porque tem uma hierarquia entre os lobos. Elas... Então, certos mecanismos, mesmo que não haja fala, permitiram que esses dois indivíduos de espécies diferentes, mas com comportamento social forte, se aproximasse. Não é bem uma pergunta, mas quando você estava falando do Kant, você disse que ele defendia, ou parecia... As teorias dele pareciam implicar que o dever implicava a existência, ou ought implies be. Mas depois, quando você refraseou o que ele disse, ou você tentou explicar o que ele estava dizendo, me pareceu que você estava querendo dizer que ought implies can, que o dever implica a possibilidade, o que não me parece ser falacioso. Então, o que o Kant dizia, na verdade, seria... Que o ought implies be ou implies can? Essa seria uma pergunta. E a outra pergunta é, você consideraria dizer que ought implies can seria falacioso também? Ou... Porque me parece ser o caso que se você diz que algo deve ser de um jeito,
ele tem que ser possível de alguma maneira. Quando você pode chegar ao E, como eu cheguei, eu poderia classificar o que eu apresentei apenas como um etimema, alguma coisa que faltava um passo, e o passo é o Ken. Mas se você diz que deve, implica pode. E o pode, isso que deve, tem que implicar condições reais de existência dessa possibilidade. Encanto é, eu devo fazer tal coisa. Eu tenho que poder fazer tal coisa. Não, é assim, não importa se eu faça, mas se o ser humano for incapaz de atender o critério de valor, que é determinar-se por um motivo que não seja patológico, então a ação não terá valor. Mesmo que a sua ação coincida com a ação de um ente que possa se determinar, se ela for só coincidente, ela não tem mérito. Então você fez porque você estava determinado a fazer. Você ajudou as pessoas ou alguém porque você gosta de pessoas. O exemplo dele é o misantropo, né? Tem mais mérito quando ajuda as pessoas do que o filantropo, porque o filantropo gosta do que faz. Então, qual é o mérito de fazer o que gosta? Ele está inclinado a fazer, não tem mérito nenhum. Agora, o misantropo odeia as pessoas, e se ele ajuda as pessoas, ele deve ser feito por uma determinação que não é patológica. Essa determinação, é um motivo, exige que haja a possibilidade dele determinar-se segundo princípios que não são da inclinação. Portanto, é a liberdade. Esta é a falácia. Agora, o problema é que começa aqui, né? Que o valor só pode ser entendido desse modo. Por que eu tenho que aceitar que o valor só pode ser entendido assim? Por que o valor só pode ser entendido como o resultante de uma ação determinada fora das inclinações? Se você rejeita essa parte, você não precisa pressupor a liberdade para agir como fonte do valor. Não sei se ficou claro isso. O Kant precisa da liberdade, porque senão ele não teria nenhuma ação poderia ser valorosa, ninguém poderia receber mérito. Porque Kant faz uma conexão estrita entre responsabilidade e liberdade. Bom, esse é o tema da tarde, que é separar essas duas coisas. Mas por isso ele precisa pressupor a liberdade. Ou ela é um pressuposto. Mas você não precisa pressupor a liberdade. Vou mostrar aqui não. Lembrando que o professor Adriano volta às 13 horas e 30, falando sobre ação por missão responsabilidade. E eu acho que é isso.